Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de vlog, né? E dessa vez num estúdio novo, né? Na verdade, é só um quarto, né? Que eu tô na casa da minha avó, eu viajei, né? Aí eu vou gravar meus vídeos durante esse mês de julho, que eu tô de férias, né? E hoje a gente tá fazendo um ano de canal! Uou! Então eu resolvi comemorar fazendo uma retrospectiva de tudo que aconteceu nesse ano. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo que hoje vai tá massa. Já faz tempo, ainda me lembro de tudo aquilo que passou, das palavras que nós dissemos, paz, felicidade e amor. Essas são as nossas armas pra deter a solidão e a dor. A amizade da gente é forte, sempre ela triunfará. Eu acho que essa música combina, viu, com o tema do vídeo de hoje. Bom, vamos começar. Primeiramente, por que que eu criei esse canal? Eu criei esse canal com o intuito de mostrar para vocês os meus conhecimentos, que no caso sobre Ben 10, Naruto, Dragon Ball, Minecraft e Hora da Aventura, né? Que são os meus temas atuais. Sendo que o principal é Ben 10, né? Porque Ben 10 é o meu desenho preferido. Bom, aí esse canal começou um ano atrás, né? Dia 5 de julho de 2016, no qual o primeiro vídeo que eu fiz foi de Ben 10, Alien do novo Omnitrix, né? O Omnitrix do Ben de Omniverse. No qual, hoje aquele vídeo tem um monte de visualização, né? Mas não tinha muito não, porque meu canal tinha nem inscrito, né? Quando eu comecei, só quem se inscreveu no meu canal foi meu primo. E aí depois com o tempo foi crescendo, né? Mas no começo tinha só. Era raro ter escrito, né? Mas agora cresceu muito. E assim, no começo, né, eu só fazia vídeo de Ben 10, Minecraft e Naruto, né? No qual Ben 10 eu fazia as transformações do Ben 10. Em Minecraft eu fazia Minecraft animações e Naruto. Alguns vídeos era raro, era difícil fazer vídeo de Naruto, era os jutsus lá, né? E alguns eram até bloqueados, né? Porque o YouTube ele bloqueia alguns vídeos em alguns países, né? Não é tipo remover seu vídeo, é só bloquear. É diferente de remover e bloquear. Porém, eu já tive alguns vídeos bloqueados, né? Que naquele tempo, no começo do meu canal, eu não sabia direito o que era direitos autorais, por isso que eu não tinha muito cuidado. Aí a maioria dos meus tinha negócio de direitos autorais, a maioria não era monetizada, né? Mas hoje a maioria está sendo monetizada. É difícil ter um direitos autorais, e se tem é sem querer. Bom, e por muito tempo meu canal foi assim, né? Eu só fazendo vídeos, tipo, só com imagem, né? Com cenas e uma musiquinha de fundo, essas coisas, né? Só com transformações de Ben 10 e animações. Mas meu canal começou a crescer mesmo quando eu comecei a fazer o quadro Curiosidades sobre Alienígenas, que vai voltar, viu? Vocês que são. Vocês fãs antigos do meu canal, né? Inscritos antigos do meu canal que recordam dessa série, ela vai voltar, viu? Não se preocupem. Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo de curiosidade sobre alienígenas. Dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre o Enormossauro, né? O Enormossauro é um vaxassauriano do planeta Terra D, né? Os alienígenas, originário da série Ben 10, Força Alienígena. Mas no começo, né, essa série não fazia tanto sucesso por causa que o meu gravador era muito ruim, eu gravava muito ruim, saía o áudio bem baixo, era bem ruim mesmo, né? Naquele tempo eu não sabia editar muito bem, não. E eu colocava só as imagens e eu falando, né? Usando meus conhecimentos para gravar o vídeo. Mas essa série mesmo assim bombou, vários inscritos se inscrevendo no meu canal por causa dessa série do Curiosidades Alienígenas, eu devo muito a ela. Bom, e aí foi assim, né? Ben 10, Curiosidades Alienígenas, alguns tipo histórias aqui eu fazia escrevendo, né? Aí Minecraft, animações, né? Sempre foi animações, mas todo vídeo de Minecraft no meu canal é animações. Até hoje tem alguma, né? É difícil ter, mas às vezes tem. Porque agora eu tô mais focado em Ben 10, né? E Naruto, às vezes, tinha alguns vídeos assim, eu explicando, né, sobre os jutsu dele, os taijutsu, genjutsu. Tem alguns vídeos de Naruto também. Beleza, né? Cada ninja tem seu elemento diferente, né? Os elementos são cinco.
Fogo. Ar. Terra. Água. Raio. Mas eu achava que tem uma coisa faltando, que era intro. Todo canal tem intro, né? Daí eu tenho três intros no meu canal, assim, principal, né? Algumas séries têm sua própria intro pro tema, né? O tema da série eu coloco lá a intro, mas as intros principais são essa. Começo da era do começo do meu canal, né? No ano de 2016, essas coisas. Aí a segunda é essa. Que eu usei já esse ano, né? Depois eu comecei a falar Dragon Ball. E essa, né? Que é a atual. Qual eu gostei muito dela, do jeito que eu fiz ela, lá no qual, tipo, saiu três temas, né? O Ben 10, Dragon Ball e Minecraft. Tipo, Ben 10 não é o tema principal, então não podia faltar. Aí também tem Dragon Ball, né? Tem o Goku lá na luta do Torneio do Poder, na abertura. Ficou muito foda, eu adoro essa abertura. E Minecraft, tem luta de animação, né, que é, meu canal é só isso, Minecraft é só isso, luta de animação, né, pode ser que mais pra frente eu faça gameplay de Minecraft, mas por enquanto tem só animação de Minecraft. E assim, Dragon Ball no meu canal, assim, eu não falo muito falando, né, explicando, mas eu acho que eu vou trazer às vezes, né, de vez em quando, né? Porque agora eu tô mais focado em Mané, mas de vez em quando eu posso fazer um vídeo de Dragon Ball explicando. Porque eu acho o universo de Dragon Ball interessante, né? Parecido com o de Bandas, que tem as IS lá, né? Saiyajin, também com os Eidins, eu acho massa. Aí eu pode ser que eu faça um ou dois vídeos aí por mês explicando essas coisas, né? Mas vamos continuar, retrospectiva, né? Quando eu comecei a falar Dragon Ball, né, já tava bombando meu canal, tava lá mais de, eu acho que tava mais alcançando, tava mais de 100 inscritos, né, meu canal. E uma das coisas que me ajudou mais a melhorar no meu canal é o programa Filmoro, porque a partir dele eu tive mais qualidade, né? Eu botava aquelas imagens, né? Tipo aquelas imagenzinhas só pra ajudar na edição. Aí que antes eu usava o Movie Maker, no qual eu só colocava a imagem na tela e eu ficava falando, né? Aí dava direitos autorais, mas como o Filmoro dá pra botar só uma imagenzinha assim, aí já ajuda mais, né? E meu canal bombou também, foi com a estreia do Reboot. Assim, eu sei que muita gente não gosta do Reboot, mas eu fazia reviews e muita gente gostava das reviews. Eu achei bem legal, foi bem interessante fazer essas reviews e ainda mais agora, né, com a segunda temporada, que muita gente tá gostando, né, do Ben 10 Reboot a partir de agora, desse especial do Omnitrixed, né, o Omnitrixed. Alguma coisa assim, né? O especial do Vilgax, pronto, todo mundo sabe por isso, né? Do quatro episódios. Agora, o dia que meu canal bombou mesmo foi quando eu conheci Otávio, do canal Cachorro Azul, que é meu editor. No qual, tipo, quando eu conheci ele, velho, ele pegou meu número, né? A gente começou a falar pelo WhatsApp, ele me dava dicas de como fazer os vídeos, as capas, né, que essas capas que estão aí, que vocês vêem nos vídeos, algumas foram, a maioria foram esses que fez, né, e elas são muito show, véio, porque ele tem um programa do Photoshop, eu não tenho, não, porque o computador é meio ruim, né, mas qualquer dia eu vou baixar e aprender a usar, né, essas coisas, mas valeu mesmo, cara, valeu Cachorro Azul, valeu Otávio, porque
Você é foda, velho. Se não fosse por você, meu canal não tava fazendo esse sucesso todo, não. Tipo assim, em um mês eu consegui 1000 inscritos. Eu tava com 500, aí quando ele começou a me ajudar, né? Aí eu consegui mais inscritos, 1000 inscritos, né? Aí depois 2000, e aí eu já tô quase em 3000 inscritos, velho. É. Só com a ajuda dele aí, fazendo as gameplays, essas coisas, né? Então valeu mesmo, cara. Você é 10, você é um amigão mesmo. A amizade da gente é forte, sempre ela triunfará. E sinto energia quando eu vejo você. Ficou com a gente o maior poder. E continuando, né? Aí eu comecei a fazer vídeo de aventura atualmente, no qual tem muitos poucos vídeos, mas é porque eu tô mais focado em Benes, como eu disse 1000 vezes nesse vídeo, né? Mas de vez em quando é bom variar, né? Às vezes eu faço outros vídeos, né? Eu vou fazer vídeos contando a história de Hora de Aventura, essas coisas, né? Aproveitar que a temporada tá massa, né? E tá já acabando, infelizmente, mas vamos nessa, né? Mano, agora meu canal sofreu muitas mudanças, mano. Você deve ter percebido que antes, né, eu fazia áudios e era ruim e só botava lá as imagens. Aí depois eu comecei a fazer vlogs, né? Foi meu tio, que ele tem um canal também no YouTube, no qual foi ele que me influenciou a fazer vlogs, né? Começar a fazer vlogs. Só que o problema é que antes saía com o áudio atrasado, né? Eu falava e o áudio saía atrasado, né? Eu acho engraçado quando eu vejo meus vídeos assim, mas agora eu melhorei, o áudio tá mais sendo atrasado, não. No qual, o primeiro vídeo que eu fiz de vlog foi falando sobre o Professor Paradoxo, até o Jolan. Foi massa aquele vídeo ali, eu fiz nesse mesmo local aqui, né? Quando eu tô de férias eu faço aqui os vídeos. Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer o vídeo da história do Professor Paradoxo. E dessa vez, né, o webcam tá aparecendo, né, pela primeira vez. E deixe muito like nesse vídeo, eu quero ver muito, muito, muito mesmo. E compartilhe, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Daí foi muito massa também. E outro que me ajudou foi o Vinícius. Não sei se ele ainda acompanha meus vídeos, mas ele é inscrito no meu canal, né? Aí ele fez um banner pra mim e uma fotinha, né? Esse aí que vocês estão vendo aí na tela com meu nome. Foi ele que fez, então valeu, Vinícius. Não sei se você tá vendo esse vídeo agora, mas se tiver vendo, valeu mesmo, cara. Você também me ajudou, porque antes era eu colocava uma imagem de Minecraft e minha foto. Não sei se vocês lembram, mas eu colocava isso. Bom, agora vamos falar atualmente e pro futuro. Atualmente, né, a minha série que estão mais bombando são Destruição de Aliens e as gameplay, né, Game 10 Alien Force Vilgax Attacks. E essas séries eu tô fazendo com a ajuda do meu amigo, né, o Otávio. E mais pra frente eu pretendo trazer mais gameplay do Ben 10, mais episódio de Destruição de Alien, né, fazer vários aliens brigando, né, que eu sei que vocês gostam muito, né. Eu acho que é a série que tá mais bombando no meu canal atualmente. E eu também quero trazer outros temas, né, como Dragon Ball, Naruto, Hora de Aventura e Minecraft, que eu trago um tema novo aí por aí, mas não se preocupe, porque sempre vai ser focado em Ben 10, né, claro. Vai ter muitas vezes mais de Ben 10 do que outras coisas, mas o nome do meu canal é Daniel Leite, né, eu não tenho um tema certo, né, no Daniel Leite. Só mais um viciado em Ben 10 e desenhos e animes, né, então esse é o tema, é meio que o tema do canal, né, desenhos e animes. Então, mais pra eu pretendo trazer também gameplay de Minecraft, né? Assim, não vai ser um canal de Minecraft, mas vai ter algum, né? De vez em quando, né? Ainda vou ver isso, né? Mas vou trazer mais novas séries de Ben 10, né? Com novos temas, né? Além de destruição de alienígenas, vai ter outras coisas, né? Vai ter mais curiosidades alienígenas, que vai voltar essa série e crescer muito, fazer muito sucesso, né, e melhorar a qualidade dos meus vídeos, né, porque não tá uma qualidade 100%, não tá, tipo, eu não tô gravando em HD, aqui, ó, eu tô vendo aqui, ó, tá, mas tá meio ruimzinha, né, mas eu vou melhorar, eu vou comprar uma câmera nova, um celular novo, aí vai dar tudo certo.
Beleza? Então é isso, gente. Se você gostou dessa retrospectiva, deixar aquele like, se inscreve no meu canal se ainda não foi inscrito, pra gente crescer mais, né? É, adicionar os favoritos, compartilhar esse vídeo e ativar o sininho para receber as notificações. Beleza? Sem falar notificação bem ligeira, né? Eu acho que você nem entendeu falando isso. Bom, mas é isso. Fiquem com Deus. Um abração de verdade e obrigado por me ajudar a manter meu canal por um ano. Falou e tchau!